Qual é o seu nome? Júlio. Visto o quê? Crack, maconha e bebida. Já perdeu o quê pro vício? Tudo. Tudo que você diz o quê? Ah, família, tudo praticamente. Agora você tá morando aonde agora? Eu tô na rua. Na rua, quanto tempo? Moro no albergue. Quanto tempo? Tem uns 6 meses também. Sua família é de onde? Caeté. O que você tem de família? É, mulher, filho, pai, mãe. Por que você não vê sua mulher, seu filho, seu pai, sua mãe tem quanto tempo? Minha mulher e meus filhos devem ter uns 3 meses. Eles nem sabem por onde você anda. Sabe não. E o pai e a mãe? Tá em Caeté. Você não vê, tem quanto tempo? Ah não, que eu não vejo eles tem um mês, mais ou menos. Que eu vou lá e volto. E hoje é a sua primeira vez aqui no tratamento? Isso. Cadê o livro? 32, cadê? Lê daqui para baixo. Como já disse, quando o dependente chora e pede perdão, dizendo que já foi a última vez que usou, que nunca mais repetirá aquele comportamento, ele está sendo sincero. Mas então você pergunta, por que razão no dia seguinte ele faz tudo de novo? A resposta é simples, porque... Tá bom, fico olhando aqui. Fico olhando aqui pensando no crack. Tem um cachimbo aqui para a gente fazer um teste, que às vezes a resina cheira mais forte que a pedra. Sente aqui e me diz se dá vontade. Respira fundo. Vai sentindo e me fala o que acontece. É visto do crack, cigarro? Cigarro também? Cigarro. Vou acender aqui. Qual que você prefere? Filtro amarelo ou branco? Qualquer um? Vou acender, vamos ver se a fumacinha desce gostoso, igual das outras vezes, nos 14 anos. Fuma! Não desce. Aí, ó. Tem cura ou não tem cura? Se você permanecer aqui e obedecer, você vai estar curado e transformado, rapaz. Tudo que você perdeu pro vício, Deus vai te dar 100 vezes mais. Mas tem que estar aqui todo domingo. Amém. Entendeu? Entendi. Vai recuperar a família. Vai dar prazer para o seu pai, para a sua mãe. Vai sair das ruas. Tua fé te curou. Vai em paz. Vai com Deus.